As boas-vindas a todas as mulheres que já estão aí desse lado a assistirem a este programa Conversa de Mulheres. E claro, se você é homem e também está a assistir, é muito bem-vindo e fique desse lado, porque aqui são sempre abordados temas muito interessantes. Portanto, tem de ficar desse lado e assistir o nosso programa que já. Há 53 minutos. Portanto, vai ser muita conversa. É um tema muito fofinho, muito interessante, mas também muito. Muito. Vocês já vão perceber. Aqui criei-se uma expectativa, assim, o que é que vai acontecer aqui? Então, espere para saber. Então, antes de entrarmos à conversa com a nossa convidada, relembrar que temos as nossas redes sociais com o objetivo de dar a conhecer estes projetos, as mulheres que passam aqui pelo nosso programa que vêm falar de temas específicos, projetos muito especiais, com histórias de vida super interessantes. Portanto, é através do Instagram Conversa Ponto Mulheres ou o Facebook Conversa de Mulheres se seguir vai ser, sempre ter notificação daquilo que vai acontecendo diariamente, segunda a sexta-feira, não é? Uh, no nosso programa. Portanto, fica atento. E desta forma também pode partilhar. Algum programa que tenha, não tenha tido a oportunidade de assistir, algum programa que gostava de partilhar, então é só procurar no YouTube canal curiagostv.com TV. Playlist Conversa de Mulheres e desta forma tem acesso aos programas por completo e desta forma você revê ou vê, que não teve oportunidade, já passaram os sete dias e não, não gravou na sua box, então faça através do YouTube e partilhe. Partilhe se há algum tema que você, até não é muito do seu interesse, mas certamente alguém que você conheça, por acaso tem interesse, tem gosto por, pelo tema, então partilhe com essa pessoa e assim dá a conhecer estes. Projetos e também este canal Coriacos TV. Com o programa Conversa de Mulheres. Já sabe, nós estamos em várias plataformas, na NOS 185, na MEL 181, na Novo 143 e na Vodafone, no 212 ou no 216, dependendo da box, do serviço por aí. Portanto, procure-nos se você que nos está a assistir e é a primeira vez, seja muito bem vindo Nós estamos aqui de segunda a sexta-feira pelas 15 horas, recebemos mulheres. Temos conversa com mulheres, recebemos vários temas e pronto, isto é uma conversa. Mulheres gostam de conversar, portanto, é sempre muito interessante. Portanto, fique desse lado e seja, seja o nosso, nosso, como é que se diz? Pronto, não me estou a lembrar, mas esteja sempre desse lado para assistir então, e conhecer estes projetos. Então, e agora vamos receber a nossa convidada de hoje e temos connosco a enfermeira Cláudia. Seja Olá. muito bem-vinda. <laughs> Boa tarde. E hoje temos duas Cláudias em estúdio. Cláudia é apresentadora e a Cláudia, a convidada, que é a estrela, <laughs> que é a estrela do dia. Então, seja muito bem-vinda, Cláudia. Oh, obrigada. Só queria que referisse qual é o tema, o projeto que traz até nós hoje. Então, uh, hoje vamos falar sobre amamentação, que é um tema que, que me apaixona há muito, muito tempo, portanto sou enfermeira. É uma e... especialista em bebés? Em amamentação agora, sim. mas espero ser especialista em obstetrícia uhum. daqui a, uns anos, a, um, a dois anos. Portanto, já espero estar nesse patamar. Mas sim, na amamentação, nos primeiros cuidados ao ser nascido, já tenho alguma experiência uhum. e algum conhecimento que, que me faz poder ajudar uh, grávidas e até as mães nos primeiros tempos de pós-parto que, que é sempre um tempo muito desafiante. Sim, muito delicado, não é? Muito, muito delicado uhum. muito e desafiante mesmo para mães, pais, famílias no, no seu todo. Sim. Então, antes de falarmos, entrarmos no tema, uh, para mim, para as pessoas que nos estão a assistir, vamos conhecer um bocadinho a Cláudia. Então, a Cláudia em pequenino já gostava, já, está, já tinha, vai, aquele instinto maternal, de estar a tomar conta dos nenucos, dos bonecos... Tinha, sim. tinha, sim, sim, sim. Sempre gostei muito de brincar e gostei bastante, pronto, desde pequenina que tenho sempre, tenho esta vontade de ser, de ser, de ser quem ajudou o outro, de querer tratar os outros, também pela minha história uh, de vida e a questão de ter já estado muito doente no, no, quando era pequenina, fez-me crer mesmo. Quando crescesse, poder ser, uh, na altura até queria ser médica uh, uhum. dos pequeninos, uh, mas sempre foi uma paixão e desde os meus 5, 6 anos sempre disse não, eu quando for grande eu quero ser médica dos pequeninos. E, e vou sê-lo, seja o que for E pronto, as pessoas, já, a famílias Ah, isto é só uma coisa da cabeça dela É, de, é, criança, é da idade é dela, criança, Ela amanhã sim, quer, ser outra, que quer. quer ser outra Exatamente, quer saber Quer fazer outra coisa amanhã ou depois E, e não, depois com o crescimento Acaba por enverdar até no secundário até acabei por ter notas muito muito más uh, e diga assim não medicina já não consigo tirar vou, vou em verdade por enfermagem que é o pensamento de muitas pessoas assim e depois vou tirar medicina mas não quando eu comecei a enfermagem efetivamente vi que, que era isto que eu queria e que era o um mundo do cuidar era o um mundo de estar ao pé uh, dos outros e mas na minha cabeça era sempre os pequeninos porque quando cheguei ao estágio da obstetrícia e pediatria, mas o, da obstetricia especialmente, não. Eu ficava ali a trabalhar e não saía mais dali, acabava o curso ali e ia para ali. E portanto, sim, foi sempre uma, assim, uma grande, grande paixão o mundo dos pequeninos. Sim. Já, já tivemos aqui várias, várias convidadas em que sonhavam, quando eram pequeninos, tinham o sonho de seguir uma área, mas no meio mudavam, mas depois acabavam por seguir. E depois há outras em pequenino que queriam. Queriam seguir uma área, depois acabaram por estudar para isso, mas depois lá mudaram. Mas a Cláudia não. Sempre. Sim. Com sim, este objetivo? Com o objetivo sempre deste nesta área, pelo menos da saúde. Claro que no meio da adolescência havia aquelas outras paixões que eu tinha, no, no por exemplo, a dança, que foi uma grande paixão e que dancei durante imensos anos e que queria fazer daquilo a minha profissão e ali a, a saúde ficou ali um bocadinho. Mas o bichinho estava cá e, e acabei por pensar: não, a dança para mim pode ser um hobby, mas. Para mim é isto. E okay, sim, é, é. Aquilo. e aquilo foi, sempre foi, e fui muito de lutar pelo que quero uhum. e meto uma ideia na cabeça e não consigo tirá-la e pronto, lá, lá vou chegando aos sítios. E quando estava a estudar, era aquilo que idealizava ou surpreendeu-se? Uh, na enfermagem, no todo, quando cheguei à licenciatura, claro que é um mundo. Puh, Sim, uma coisa muito, muito, muito complexa e exigente. Uhum. Uh, claro que nem todas as cadeiras foram as minhas preferidas, não é? Há muita coisa que a gente passa e que acabamos por. Pronto, isto não é assim tão bom. Mas depois, quando chegava efetivamente aos cadeirões de enfermagem e principalmente nos estágios, quando nós ponhamos em prática. Era aquilo, portanto, eu, eu, digo, eu digo muitas vezes no meu dia a dia: digo assim, eu não me vejo a fazer mais nada sem ser cuidar, sem ser estar ao pé dos doentes, até podiam-me dar milhões -me de dinheiro, ir fazer não sei o quê. Eu disse, não, quer ser isto e quer fazer isto, sempre. E por acaso sempre fui muito muito assim. Então, e depois, quando acabou o curso de informais, o que é que aconteceu? Então, ingressei no hospital, foi logo um mês depois, <coughs> um, e tive sempre na área do adulto que também adoro não posso uhum. dizer que não adoro que gosto muito dos meus velhinhos para mim são as minhas criancinhas eu adoro que ele, os velhados porque eles lá estão nós vamos crescendo e na idade idosa na idade de terceira idade digamos assim nós acabamos assim por depender mais dos outros assim como as crianças dependem de nós uhum. e eles precisam muito de nós e no hospital nós vemos muito muito isso então eu tive cerca de 3 anos três, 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 três anos, mais ou menos, uh, num, num, numa medicina, que é cuidados gerais uh, na parte clínica um, dos doentes, um, e depois acabei por, por, com circunstâncias também clínicas, acabei por ter que ir para uma parte de umas consultas, para ter ali um horário um pouco mais estável, um, então fui ingressar noutra área um bocadinho distinta, que não era internamento, era consulta, era ambulatório, que não gostei tanto. E foi aqui que, portanto, aqui esta limitação, digamos assim, de, de horário, fez-me acordar aqui um bocadinho. Eu digo assim, mas eu não gosto de fazer isto. Aqui mexeu muito comigo, para além de ter tirado também pós-graduação. E na neonatologia, portanto, ainda antes de ter ido para as consultas e não ter passado logo para essa área, para mim, frustrou-me muito. Foi tudo ali, um foi tipo assim uma bomba, digamos assim. Aí no ano 2017, 2018, em que me dizem que eu não posso ir para determinada área porque tenho uma limitação horária e então não posso fazer aquilo que quero. E então foi ali um, um choque e foi uma frustração muito grande não conseguir, pronto, seguir aquilo que eu queria naquela altura da vida. Uhum. Pronto, claro que a minha primeira reação foi procurar outros hospitais, foi procurar isto, foi procurar aquilo, mas depois. Arranjar uma solução, não é? Exato, arranjar uma solução para contornar aqui esta questão. Mas pronto, sem sucesso. Um, e depois comecei a pensar: ah, mas agora posso tentar procurar. Opções de fazer diferente e seguir na mesma área, mas uma vertente que eu, se calhar, posso fazer o meu próprio horário, que posso ter a minha liberdade em termos de. Pronto, ninguém me está a dizer: olha, não podes fazer isto porque portanto, não tens este problema, então não podes, não podes fazer determinada coisa. Uhum. Então, pronto, acabei por encontrar. E foi, foi em plena pandemia, basicamente, que isto aconteceu, portanto, foi assim um... Muitos projetos uh, ali um bom... foram realizados a partir da pandemia. <laughs> sim, sim, sem dúvida. Foi nessa altura que eu comecei um, na pandemia, já foi um bocadinho antes, foi em novembro pandemia, depois foi em 2020, foi no final de 2019 já que eu, que eu comecei este curso, que foi na Rede amamenta Mamenta, que tirei o curso de assessoria de lactação e foi digamos um, um open mind gigante. É um mundo. É um mundo. É um mundo que nós mesmo profissionais de saúde, no curso base não temos, não temos nem metade das é coisas. É experiência. A ah, experiência não dá, não dá, para, eu digo assim, tem como que em seja. prática. Não, não, é verdade mesmo, porque o nosso curso base é muito bom, tem uma data de, de vantagens, obviamente, mas em certos e determinados assuntos, não só amamentação, mas outros, outras áreas, temos que tirar depois mais. Portanto, é como se diz: portanto, os profissionais de saúde têm que continuamente continuar a estudar, porque senão, Sim. se nos prendermos muito ao que sabemos ou ao que praticamos diariamente, não vamos ter coisas atualizadas e uhum. isso não vai ajudar ninguém. Então, foi assim: encontrei este curso, passado, portanto, fiz, fiz o curso até abril de 2021. Exato, foi no, não foi eu comecei mesmo isto na pandemia, uh, foi no eu acabei -o em abril de 2021 do ano passado uhum. uh, e então entre janeiro e, e, e março mais ou menos foi o período em que tivemos a parte prática em que aplicámos todos os conhecimentos que demos durante durante nove módulos que ainda foi foi para, assim cinco seis meses de, de curso e, e foi desafiante portanto, foi foi, foi assim. Foi, muito, foi muita informação. Uhum. Uh, e ver que efetivamente não existem apoios uh, na, na, pronto, nos hospitais públicos, é mais a nível privado que se consegue ter uh, este apoio. E é um apoio que todo, todo, todos os dias existem bebés a nascer, todos os dias existem mães a precisar de ajuda, uhum. todos os dias existem pais desesperados porque não sabem o que é que de fazer. Sim. E não haver este apoio. É muito construtor. E após saírem do quarto mesmo, a informação. Sim, informação uhum. no pré-parto. Uh, por exemplo, existem cursos de, de preparação para o parto, mas muitas vezes, muitos desses, desses cursos às vezes focalizam muito, muito, muito o parto e há muita coisa que fica esquecida. É como tudo, aquilo que é mais geral acaba por esquecer o específico. Uhum. E, e estes apoios deviam ser sei lá, até podiam nem ser dados no público mas podiam ser encaminhados através do público para esses determinados profissionais, porque há muitos profissionais uh, ligados à maternidade que muita gente não tem esse conhecimento, nem eu tinha quando, tive, quando tirei o curso e assim mas que é que isto vai influenciar isto e a verdade é que influencia e muita qualidade de vida da mãe, da mulher que muitas vezes é esquecida, é posta de lado Uh, e o bebê é o bebê? É o foco. É, é o foco, mas Sim. há uma mulher e, e há uma mãe que não deixa de ser mulher nem deixa de ser pessoa e tem que ter o seu, a sua atenção. Uhum. Um, então, quando é a primeira vez. Quando é a primeira vez, é um, é um boom. É. Porque às vezes aqueles pais não estão preparados devidamente, não tem conhecimento, pois é e às vezes não é só não ter o conhecimento há quem tenha conhecimento, mas na prática é diferente, é completamente é. diferente é, não tem nada a ver porque lá está, isto é um sistema hormonal em alta, que está aqui muito complexo pois okay. é o stress do bebê, pois o stress automaticamente culmina na mãe, eles os dois fazem assim uma bola de, de, de tudo e de sim. nada, não é? E digamos que um afeta o outro sim, automaticamente. Sim. sim, sim, sem dúvida. Então e quando é que surge o projeto Mamitami? Então, a Mamitami nasceu em agosto uhum. do ano passado, que já era um, um projeto muito pensado para trás, já ainda antes do curso, que eu queria ter algo meu e queria dar algo de mim aos outros, um, nesta área específica. Uh, o curso veio um bocadinho tentando dar aqui os primeiros passos, mas eu estava muito indecisa, sabia? De, de pôr isto. Ah, eu não vou ter grande visibilidade. Ah, pronto, aquelas inseguranças pequeninas que sim, nos surgem sim, sim, sim. com o medo de avançar. Vou começar algo, não é? Vou começar algo sim. novo, diferente, que apesar de haver também muita gente a fazê-lo, cada um tem as suas individualidades e cada um dá o cunho que quer às suas sim. coisas e então acabei por por lançar em agosto a Mamitami que não é não, pronto acabamos por, acaba por ser um acompanhamento personalizado a cada família a partir do a partir do terceiro trimestre de gravidez ou no pós-parto ou nos dois, okay. <laughs> digamos assim. Portanto, acompanho grávidas uh, que chegam até mim porque querem amamentar, uh, porque têm dúvidas na amamentação, porque querem ter mais conhecimento a nível de como é que é, o que é que devem fazer para prevenir determinados problemas. Uh, e a partir de, do nosso, da nossa primeira consulta, avaliarmos também Fazermos uma anamnese completa, vermos os problemas de saúde, tudo mais, para ver o que é que pode implicar e tentar prevenir ou tentar dar a volta, contornar alguns uhum. problemas para poder ter uma experiência de maternidade mais simples, desafiadora na mesma, não se pode, não se pode dizer que não, mas que seja mais leve, com acompanhamento diferente. Porque, para além das consultas, também acompanham... Pois é, isso que eu queria perguntar. Isto é, é um extra, porque as grávidas são acompanhadas no hospital, sim. com a médica de família. Sim, e sim, depois sim. tem a Cláudia, e, para a Mamitami. Exatamente, tem então, a mim. Vamos ver então quais são. o, o que é que a Mamitami oferece uhum. então, a estas mães, a estas famílias. Temos algumas fotos. Então, explica-nos um bocadinho, Cláudia. Então. Um... Aqui esta é, é o pacote que, uhum. que eu, é um dos meus serviços de preparação para a amamentação. Uh, digamos que pode ser online ou a domicílio, uh, presencialmente na área, na grande área de Lisboa, no distrito, vá digamos okay. assim. Uhum. Posso me deslocar para fora, mas é, é um pronto, é um custo acrescido para além de, claro. dos valores que que, que apresenta, não é? Uhum. E depois uh, online é para todo o país. Ilhas, inclusive, já acompanhei mais ainda na Madeira. é livre, <laughs> qualquer parte do mundo. Exatamente, posso acompanhar para qualquer parte do mundo e, inclusive, depois temos como existe uma rede de colegas, consigo encaminhar, se for preciso alguma okay. coisa uhum. mais presencial, consigo encaminhar para certas colegas para poderem também ser, ser observados presencialmente para poder ter uma avaliação melhor, porque online é bom, mas não é perfeito, não é? Pois, é diferente. É, Pronto, o acompanhamento é, é, é diferente. Aí, é? Exato. Sim, sim. Mas como também, lá está, somos bastantes uh, ainda colegas, até do curso inclusive, uhum. e como estamos espalhadas pelo país inteiro, vamos nos encaminhando e acabamos por ter uma experiência muito melhor uh, neste campo. Claro que a Mamitami só vai até uh, Lisboa, no entanto... Uh, Acho que tendo assim uma, coisa, uma experiência online também tenho feedbacks na, na minha página de mães que foram acompanhadas por mim na pandemia <laughs> e foi tudo online, não houve presencial para ninguém ah, nessa sim, altura, sim, sim, sim. Uh, no primeiro confinamento, no forte confinamento que houve... Mas pronto, tiveram acompanhamento. Exatamente, na mesma, não, não é? estiveram sozinhas sim, de ótimo. todo e, e efetivamente tivemos muito boas experiências na amamentação. Pois inicialmente sim. o confinamento foi um bocado delicado havia mesmo Foi. separação, Totalmente. era toda a gente em casa Totalmente. e as mães de primeira viagem podiam ficar, mas pronto. Sim, sim. Ah, a Cláudia e os <laughs> colegas, não é? <laughs> Exatamente, sim, sim, sem dúvida que sim e, e realmente houve bastante boas experiências nesse, nesse sentido. Uhum. Uh, mães que efetivamente tinham bastante receios, sim, uh, até sim. acompanhei algumas grávidas na altura e que depois acabaram por ter o bebê passado pouco tempo um, e tiveram uma uma outra consulta de acompanhamento e avaliação uh, mas acabou por pronto acabam por, acabaram por amamentar uh, exclusivamente até, até acho que ainda há, há quem amamente ainda uhum. e, e tem e já tem mais de um ano uh, e efetivamente... tem uma ótima experiência porque não desistiram e porque procuraram apoio no tempo certo uhum. que o tempo aqui é, é, é soberano apesar de nunca ser tarde para nada às vezes é mais complexo sim. e a exaustão é maior depois. Inicialmente é mais fácil, não é? Sim, sim. Apanhando uhum. um certo problema no início, acaba por ser uh, mais fácil de dar a volta. Quando chegamos ali a uma fase, os três, quatro meses, e aqui a amamentação está bem estabelecida, há ali muita confusão de mamilos, uhum. principalmente. Aqui é possível, é. Mas eu digo logo desde desde cedo, digo, é complexo. É complicado, mas conseguimos. Sim, sim, sim. Devagar, mas conseguimos. Claro que a exaustão neste a este Uma coisa ponto é durar. que ser fácil, porque é natural, não é? É da natureza. Mas pronto. Sim, mas há o um engano <laughs> muito grande que sim. as pessoas as pessoas têm muito esta esta ideia de que o bebé nasce a saber mamar, a mãe sa, nasce a ser mãe, é, nasce a saber ser mãe sim, e sim. que um aprende com o outro porque os bebés são todos diferentes uhum. e aquilo que nós falamos hoje. Uh, com a mãe grávida ou seja, falamos o que é expectável aquele bebê até pode ser assim pode ser um bebê mais irrequieto, pode ser um bebê mais apelativo, pode sim, ser até um sim, bebê super, super calmo pode churriento. ser super calmo sim. mas pode não ser e então depois de nascer é que cada um vai aprendendo vão se conhecendo exatamente, esses dois, é? vão construindo aquela relação mãe e filho uhum. é. então vamos ver mais serviços que a Cláudia oferece, não é? Exato. Pronto. E então, esta é a consulta, o conteúdo da consulta de apoio à amamentação. Uhum. Pronto. Portanto, aquela era da preparação. Portanto, era todos os temas que nós falávamos antes do, do bebê nascer. Pronto. A primeira, primeira consulta de abordagem na, bebê, na mãe grávida. E esta aqui é já um. Ah, este aqui, não. Este aqui é. Um, é, o, é, o, é o contrário. A primeira foi a consulta e aqui é que é o. É que é, um, a da preparação que é a tal da partir do terceiro trimestre uhum. que é o que eu recomendo porque antes acho que é precoce demais e também depois é um grande espaço entre o bebé nascer entre o bebé entre a consulta e bebé nascer e a outra um, portanto, depois do bebê, acaba por muito conceito já estar já estar um pouco desatualizado. Uhum. Uh, portanto ali é um bocadinho mais terceiro trimestre o bebê está quase a nascer portanto passado pouco tempo acaba por um, uhum. Acaba por ser mais, mais fácil a ligação entre os conteúdos, da, os conteúdos falados e logo a seguir. Para além disso, para além das consultas em si, eu tenho, portanto, um acompanhamento uh, quase diário com as mães que, que acompanho, um follow-up, digamos assim. Portanto, depois das consultas, uh, estabelecemos um plano de amamentação e fazemos, portanto, temos o um problema, vamos dar aqui um exemplo, aumento de produção. Por exemplo, temos aqui um, um problema de produção de leite sim, e sim. que é muito comum. Uh, então, estabelecemos um plano para aumentar esta produção. Desmistificamos alguns conceitos, uh, por exemplo, a questão de, de pôr o bebê à mama de x em x tempo, uh, que é muito falado. Ai, vamos pôr, o bebê só pode ir à mama 3 em 3 horas. Uhum. E não é assim aliás, nem deve. Porque sim, sim. efetivamente o tempo de digestão do leite materno é totalmente diferente do leite adaptado, do leite, adaptado. Sim, Pronto, sim, o leite fórmula. Digamos que o leite adaptado é uma lata complexa, cheia de, de componentes importantes ou importantes para, para os bebés no geral. É muito importante. Exatamente. Não vamos aqui falar, não falamos mal do leite adaptado, não, nada não, mal, porque não, que ele ajuda é muito que e coisa. ajuda a criança a crescer, a ganhar as suas defesas e tudo mais, mas falamos sempre, damos ênfase à amamentação que é o mais saudável, é adequado para a criança. Sim, exatamente, para aquela criança em específico, uhum, lá está. Sim, sim. Porque a lata tem todos os componentes que, na generalidade, dos bebês são necessários, mas o leite da mãe é dedicado e só tem composição perfeita para aquele bebê em específico. Portanto, uhum. menos composição, por exemplo, temos um leite uh, materno, um bebê que tem necessidades naquele momento de mais fibra, mais hidrato de carbono, um pouco de mais de gordura. Então, a partir do momento em que há o estímulo do bebê-mama. Automaticamente está a dar informação ao cérebro da mãe para produzir é Exatamente. Não há, mesmo... não há explicação não. Corpo é, não, porque eu tenho dois e no, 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 na minha segunda ela ficou doente, eu estava a mamentar, ela ficou doente e a cor do leite mudou. Exatamente. Naquela altura que ela estava sim. mais vulnerável, não é? Exato. Notou-se a diferença. Sim, sim, porque sim. o corpo sabia que, que, que a criança precisava de mais anticorpos do... para poder combater o que estava não, é a sentir. Por exemplo, nas cólicas, as cólicas, o, o leite materno, por exemplo, tem mais fibra que é para poder uh, haver uma melhor digestão haver uma melhor uh, portanto, pronto, quando o bebê fica mais obstipado e tudo mais ali aquele desconforto é facultado, uhum. portanto o leite materno acaba por, por ser um, um medicamento natural uhum, para para aquele bebê e então uh, acabamos muito uh, por, uh, por desmistificar muito estes temas uh, com a mãe uh, e há muitos bebés em que é implementado muito cedo, ou, por exemplo na maternidade há, muitas, há muito aquela de, por exemplo, a mama, a mama da mãe fica muito cheia, a uhum. hiperprodução mamária uh, no início. Uh, e o bebê muitas vezes não consegue estar ir à mama com facilidade e, e dar vazão exatamente porque porque a mama está tão cheia o mamilo não está basicamente preeminente portanto há, há a questão dos mamilos uh, que ficam mais rasos sim, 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 sim. o edema portanto o, o inchaço da auréola o uhum. que é que acontece aqui o mamilo é o que dá o estímulo para a sucção o mamilo tocar no palato do bebê uhum. dá o, o, o estímulo para o bebê começar a e começar a extrair o leite. O que é que acontece? Se o mamilo não chega lá, o bebê não vai conseguir extrair nada. Uhum. E então tem que haver um trabalho. Antes de pôr o bebê à mama. Mas claro que não vamos pôr... o, Mas o bebê também, tem tra... também trabalha, não é? Exatamente. Verdade é o bebê tem que treinar a amamentação hum, e daí sim, sim. a importância do, do logo do após-parto, a ver o bebê na mama, porque o bebê não tem fome depois de nascer, obviamente. O bebê é alimentado 24 sobre 24 horas, 7 sobre 7 dias da semana pelo cordão umbilical. Portanto, ele acabou de nascer não está cheio de fome. O bebê acabou de comer. É um estímulo, não é? É um estímulo. Vai treinar sim. aquelas duas horas depois do parto. É a hora, são, portanto, a hora de ouro. Digamos assim, sim, sim. que é ali o, o culminar hum. da expulsão, o bebê, aceitação, portanto, é o estímulo da do, do pele com pele, que eu digo que isto é, digamos, a chave para quase todos os males uh, da criança, no primeiro impacto, porque o pele com pele dá muito, tem muitos benefícios, uh, para tanto para a mãe como para o bebê. Uhum. Para a mãe, o alívio do stress, a ansiedade diminui, uh, o bebê também diminui a dor, uh, nos, por exemplo, nos bebés prematuros. Têm um, têm, é ótimo para o desenvolvimento um, de, de questão um, do sistema imunológico, mesmo na, nos bebés prematuros, devido ao contacto com as bactérias que existem no nosso corpo, sim, não é? Sim. Portanto, ali, pele com pele, há uma termorregulação uh, da temperatura do bebê com a temperatura da mãe, porque há muitas mais, por exemplo, agora no inverno, que, que dizem muitas vezes assim: ai, mas está frio, como é que como, ele não vai ter frio? Não. Se a vossa casa for fria, efetivamente, aquecem um bocadinho, metem uma manta sobre vocês, mas sempre pele com pele, peito com peito, porque há muita gente que, às vezes a gente pergunta, eu pergunto assim, então, e como é que vocês fazem o pele com pele? Ah, ele está de body e, e fraldinha e, e eu estou, estou despida. E eu assim, pois, mas isso não é pele com pele. O pele com pele tem que haver mesmo um contacto da pele com a pele, que é para haver ali, porque efetivamente toda a gente adora um abraço, um abraço de alguém. Portanto, havendo um contacto, por exemplo, o contacto da mão por exemplo, se nós sentirmos o contacto de alguém, vamos ter uma sensação de leveza, uma sensação boa. Então, num bebê, isso ainda é maior, porque efetivamente, o bebé depende totalmente uh, do ser humano, neste caso da mãe. Também, sim, sim. E e, e isso, então, e nesse momento, na, na hora de ouro, acabamos, efetivamente, por ter ali uma, uma questão de, de, de adaptação e e mãe olhar para o bebé e e e Colocá-lo ali à maminha, não para ele comer, é para ele, portanto ele vem com reflexo, sim, vem com reflexo de sucção. Aliás, às vezes naquelas naquelas ecografias 4D, 5D que se fazem, vê se o bebê com o dedo na boca, sim, sim, tudo sim. mais, ele já tem uh, o, a sucção trabalhada, no entanto, eles ainda não sabem mamar, não sabem fazer o que é que é uma boa pega, eles não sabem isso, eles têm sim, que sim. ser colocados, têm que ser ajustados. E com treino, e é muito lentinho, alguns bebês são mais lentos, os bebês são mais acelerados, nós conseguimos aqui ter uma boa, um bom trabalho. Mas tem que ser trabalhados, efetivamente. Uhum. E às vezes não há o devido apoio uh, logo nas maternidades, ou porque querem dar logo de comer ao bebê, isso. Claro que não vamos pôr um bebê à mama, com, uh, cheio de fome, ali a chorar, a chorar, a chorar, porque não vai conseguir. Tem a acalmar. Tende a acalmar, uhum. e se for preciso, por exemplo, por exemplo, se a mãe conseguiu extrair algum leite, antes para dar, dar por seringa por exemplo, uhum. ajuda a organizar o bebê, ajuda ele a ficar mais calmo e aí sim, quando ele estiver mais calmo, colocá-lo colocá-lo à mama e treinar então aqui a questão da sucção a colocação, a posição, a postura e, e isso... Portanto, é muito. assim torna-se um pouco mais viável um, esta questão de. ali no imediato, no, pós, no pós parto imediato. Sim. E a Cláudia trouxe também um bebê, não trouxe. é? Pode exemplificar mais ou menos, dar assim um pequeno exemplo sim. em como deve-se pegar no bebê. Pam, pega, sim, assim. sim, então, para a PEGA. Existem vários posicionamentos. O importante aqui é a mãe estar totalmente confortável, uhum. principalmente estar bem recostada, estar com, por exemplo, a, a, Há quem se dê bastante bem com a, com a almofada de amamentação, eu, ah, até, sim, sim, sim. eu até aconselho a terem uh, uma, uma almofada de amamentação, uh, mas a quem não. Há quem se sinta super confortável sem ela e, e tudo bem. Sim, sim. Equilíbrio é é ótimo, portanto, é o perfeito para, uhum. para aquela família. Existem várias posições que nós podemos colocar o bebê, por exemplo, nós podemos fazer esta posição assim em que. Colocamos assim a mãozinha para trás e efetivamente fazemos aqui um barriga com barriga. É essencial por... e uh, o alinhamento do rabinho com a cabeça é totalmente essencial porque nós não gostamos, por exemplo, nós pomos sempre no nosso lugar a comer. Não íamos gostar de comer assim, nem íamos gostar de comer assim todos recostados, não direitinhos, mesmo deitados, mas sempre alinhados. E a importância de com esta, com esta de, como que está livre, digamos assim, okay. podermos dar aqui um suporte aos pés do bebê. O que é que vai dar este suporte? Vai dar apoio, suporte ao bebê, para perceber que não está aqui desamparado. Okay, porque isso. ele está habituado a estar muito recostado apertadinho sim, sim. ele com as gosta Exa com exatamente e dentro da barriga passou ah, basicamente claro, sim, nove sim, meses sim. ali apertadinho naquele naquele sítio e isso dá-lhe conforto por sim. isso cá fora principalmente nos três primeiros meses de, de pós-parto que é o chamado quarto trimestre é a adaptação do bebê à vida extra uterina temos que transformar ao máximo este ambiente Uhum. Como, é, como era antes para trazer estas memórias e ele ficar mais tranquilo não ser tudo novo ao mesmo tempo Sim. portanto podemos ter o bebê assim mais direitinho que é digamos a mais a, a mais utilizada pelas mães podemos fazer por exemplo ao contrário com esta mão a segurar a cabeça e aqui termos uma, uma noção de como é, pronto sermos nós a, a colocar a cabeça de modo a que ele possa posicionar a pouquinho na maminha. Podemos, com a outra mão, fazer nunca assim a em, tesoura. em tesoura, sempre em C, uhum. porque, para, para além de dar um maior suporte, porque a mama, a mama está cheia e pesada, vamos ajudar a que ele não tenha o peso todo da mama em cima, mas vamos também ajudar a fazer, podemos ajudar com a extração, uma pequena uhum. estimulação, para, de, para descer o leite com mais fluidez até à boca do bebê. Uma boa pega, isso é muito importante. E a Cláudia ensina às mães que fiquem tão desamparadas, tão sim, ansiosas sim, sim, com sim, o sim. assunto. É verdade, claro que isto é um, o standard, não é? Portanto, sim, existem bebês que se adaptam muito bem a outras coisas, mas o essencial é o barriguinha com barriga, o nariz, portanto, tem que estar. Uh, tem que haver aqui um, um distanciamento do nariz da mama para haver respiração, senão o bebê entra aqui a querer respirar pela boca e a comer pela boca, portanto, não vai correr muito bem. Pois, uh, o queixinho sempre ao pé, da, um, ao pé da mama. Eu até posso mostrar aqui com, com a maminha, é. que assim é mais fácil. Pronto. Então, força. <laughs> temos aqui uma maminha, não é? Portanto, suportar a mama assim em C e, por exemplo, esta também é muito boa, assim em como fosse uma bola de, de rugby, por exemplo. O jogador de rugby metemos assim o bebê, Há muitas mães que se adaptam com esta com esta posição e, e é muito confortável. Efetivamente, a mama acaba por estar aqui isto acaba por dar um suporte cá atrás. E se, por exemplo, ele tivermos uma almofada atrás, ela vai dar suporte aqui aos pés. Okay. Ou seja, não temos esta mão para poder fazer tudo. Nomeadamente, fazer, portanto, levarmos aqui o bebê, aqui o queixinho com a, com a maminha, o mamilo direcionado ao palato, uhum. para poder haver então aqui o estímulo no palato e, portanto, a adaptação. O que é que acontece? O, aqui está o nariz destapado e ele consegue... A criança consegue respirar e está a comer. Exatamente, consegue perfeitamente ver aqui uma boa pega do bebê. Uhum. Importante também a ter em conta é que a boca tem que estar bem aberta, para haver aqui um bom abrir da boca, daí aqui o perigo das tetinas, que as tetinas não, deixam, não, não fazem aqui a questão de abrir a boca, porque é uma coisa mais assim, então... Fecham a boca e então há aqui uma destruturação uh, da, da parte bucal. E pronto, e basicamente esta aqui é uma, é uma posição bastante escolhida pelas mães. Também existe a posição de cavaleiro que é assentada também e basicamente é sentada assim, por exemplo, também é pequenino e a encaixa bem na mãe. Há aqui o tal suporte na mesma, está direitinho, cabeça com raso e dá perfeitamente também para fazer estas assim. e o importante é que a criança coma exatamente e é que e esteja protegida <laughs> se senta confortável a exatamente. comer e, e principalmente as mães também porque okay. lá está como é um sistema hormonal tem que haver aqui, uh, portanto, a diminuição do stress. Claro, portanto, claro. a partir do momento em que a mãe está confortável, não há aqui dores, por exemplo, adjacentes. Há a dor de coluna porque estou torta, ou dores uh, de cabeça porque não dormi bem, ou uhum. algo assim. Por exemplo, durante a noite, obviamente, que, que se, há a mães que conseguem uh, amamentar, por exemplo, deitada. E conseguem perfeitamente. As mães acabam por ficar um pouco mais lateralizadas, de modo a que o bebê consiga estar direito na mesma, e há bebés que se adaptam perfeitamente a à... e durante a noite é o, é o ideal também para poderem, não poderem descansar mais à vontade. Uhum. E lá está, é conhecer o que o bebê também se sente mais confortável, Exatamente. ele vai mostrar ele vai mostrar, porque uhum. vai, numas posições fica mais, uh, mais desconfortável, Sim. acaba por por ficar mais irritável sim, sim, sim. Uh, numas posições acaba por ficar mais tranquilo então vamos investir nesse, nesse, uhum. nesse nessa, posição? nessa posição vamos uhum. insistir nisso e acabar por ficar mais uh, mais tranquilos e tranquilidade no bebê vai passar isso para a mãe e vice-versa portanto temos um bebê calmo um uma mãe calma, acabamos por ter ali um ambiente mais harmonioso uhum. e, menos, uh, e menos agitado e estressante. E há aquela, aquela vá, o mito ou não, uhum. de uh, o tipo de mama ser uh, facilitar a amamentação e outras mamas de, de complicar a amamentação. É verdade, é mito. O então, é que é que a tem a dizer sobre isto? Então, existem vários tipos de maminhas, Sim. não é? Pronto, há umas mamas que são... Também há vários tipos de... Mamilos, de... Por Exatamente. <laughs> existem vários tipos de mamilos, existem vários tipos de mamas. Claro que uh, o sonho era termos, portanto, mama maiores. Uma maminha pequenina, uma maminha grande, uma média. <laughs> Exatamente. Oh pá, é o gosto do freguês, já agora. Tem essas aí... <laughs> Temos aqui duas maminhas, sim. uma com um biquinho muito pequenino, um exatamente, mamilo, é um mamilo sim. raso, sim. sim, e depois? uma mamilo invertido. Está cá dentro. Está cá dentro, exatamente. Uh, e existem mais que até no início da gravidez uh, têm uns mamilos totalmente preeminentes, portanto, assim, como, estão, como está aqui, têm totalmente assim no início da gravidez e depois e no é final... é fácil. Sim, porque efetivamente hum. aqui existe esta questão do mamilo proeminente e é o... o o gatilho que o bebê precisa para começar a, se, a fazer sucção. No entanto, no final da gravidez, há muitas mães que ficam com os mamilos mais rasos uhum. ou então mesmo uh, invertidos. Isso, portanto, o invertido não quer dizer que não possa amamentar Exato, era isso que eu ia perguntar então agora está invertido como é que o bebé vai mil? ser alimentado Exato. acabou exatamente Pronto, não é nada disso exatamente não não é nada disso às vezes eles invertem uh, muito por causa da questão de, de as mamas estarem cheias muito cheias uhum. sim e principalmente os rasos. há, muitos, há muitas mães que chegam por exemplo os primeiros dois dias têm a mama super cheia não conseguiram ainda fazer uma regularização do leite não é que produzem porque quando o bebê nasce, as mamas uh, diariamente produzem leite. Não é mesmo ao nascimento, quando há a descida do leite, grande descida Sim. do leite, eles produzem ali leite para dois ou três bebês, uh, porque não sabem a quantidade de leite que o, o... corpo também adaptar-se. É Vai-se adaptar, -se Vai -se, a a adaptar depois. De Exatamente. Conforme a demanda do bebê na mama, portanto, quanto mais vezes ele tiver na mama, seja para comer ou seja para fazer sucção nutritiva, que é essencial esta sucção não nutritiva, uhum. porque vai ajudar a mãe. Vai ajudar a mãe a regularizar a produção. Sim, sim, sim. Depois temos uma mãe que se calhar ao um, ou no primeiro mês, mês e meio, começa a dizer, Ai, mas as minhas mamas não estão tão cheias quanto no início, estão mais moles. Pois, há muito a dizer <laughs> a nível da amamentação. Até os bebés têm uma cara de fome. É a criança tem fome, tem uma cara... Pronto, e depois uh, o peito pequeno, ah, não tem leite suficiente, é Exato. um leite aguado, uh, não, a, não alimenta é a criança, é um leite fraco, depois tem aquela situação que há bebês mais chorões, não é verdade? Ah, a criança está cheia de fome, parece que ela está a chorar. Tudo isso uh, é um fardo que acaba por cair em cima da mãe. Nem mais. <laughs> porque ela está a tentar fazer o melhor. Sim, e está a fazer sem dúvida o melhor que pode fazer para aquela criança. E muitas vezes uh, esses, esses comentários só vão ainda fragilizar mais aquela mãe, porque até pode, até pode estar a ter uma experiência até. Minimamente boa e razoável com a maternidade, mas depois aqueles, aqueles comentários que às vezes até vêm de pessoas que são próximas uh, deita muito abaixo aquela, aquela mãe, aquela mulher, aquele, aquele, aquela família que está a tentar uhum. erguer-se, não é? Sim. E esta questão dos do, leitos são totalmente diferentes, portanto, fase para a fase, cor. a cor, uh, a espessura, uh, aquela ideia de que o, o leite de início uh, é, é mais água ah, e ai, o fim é mais gordo, não. No início, EB, ou seja, claro que não é as primeiras mamadas que isso, que isso se faz, mas com, conforme a demanda do WebE, uhum. todas as vezes que o EBE vai à mama, vai dar informação àquela, àquele cérebro daquela mãe para produzir aquilo que ele precisa. precisa. Portanto, a composição do leite, naturalmente, é cerca de 80 a 90% água. Portanto é só água. No entanto depois o resto, o resto que fica a outra, a outra percentagem é uh, portanto, anticorpos que ele possa precisar naquele momento é mais uh, gordura que possa precisar, possa, possa ter mais fome então vai um leite com mais gordura. Uhum. Se tiver mais sede vem um leite com percentagem muito grande de água e poucas outros componentes. Portanto digamos que é um, o leite acaba por ser um alimento. Vivo, é um alimento que se modifica a cada, a cada a estimulação que a mamãe tem e, independentemente de tudo, está sempre pronto, está sempre à temperatura ideal para aquele bebê, ecológico, é com água, com, com o suplemento, está ali, é aqui e está feito. É verdade, sim, sim, sim. Pronto, sim. nós estamos aqui a falar a nível da amamentação, uhum. mas depois tem os casos em que, por alguma razão, a mãe não consegue amamentar uhum. e o que é que a Cláudia tem a dizer em relação a isso? Pode ser uma uma opção da mãe, mas pode Exatamente. ser uma situação que tenha ocorrido e não tenha sido solucionada. Exatamente. Sim. A mãe deve se condenar por não conseguir, não. A solução. Há ah, a solução, primeiro, primeiramente se vermos o historial daquela mãe. Portanto, o historial, estou a falar não só de prévio à gravidez, mas estou a falar mesmo desde desde o berço. Sim. Digamos assim, portanto, problemas que ela teve, portanto, se foi alguma vez foi amamentada, problemas a nível de de excesso de peso, problemas da tiroide, que são problemas que efetivamente aqui, uh, portanto, a tiroide é onde estão as nossas hormonas, é, aquela, é, é que produz as nossas hormonas, e o leite é produzido pelas hormonas. Portanto, temos aqui a prolactina, a, a oxitocina, que são. São as rainhas da amamentação, portanto, uhum. a prolactina para a produção e a oxitocina na injeção do, do leite. Portanto, se temos uma tiroide que não está funcional, que está com algum problema, e, efetivamente temos que tratar esse, esse, esse problema e solucionar e arranjamos sempre soluções aqui a estas questões. Pronto. As mais nunca se devem condenar porque a amamentação e o, pode ser feita de diversas maneiras. Até pode nem sequer ser uh, exclusivamente, e não é por não ser exclusivamente que aquela mãe deixa de ser menos mãe, uhum. não tem nada a ver. Uh, pode ser competente. Exatamente, porque isso é, dizer se são uma mãe é atroz. É não, se, não se faz, não se diz se são uma mãe. Uh, a ninguém, nem se deve dizer a Mas ninguém. às vezes é as próprias mulheres... Que colocam esse peso sobre elas, Sim. porque elas têm o um objetivo, amamentar, uhum. e por alguma razão não consegue ser exclusivo Exato. ou não conseguem mesmo uhum. e pensam, não, não, não sou competente, não estou a dar o melhor ao meu filho, suficiente. Exatamente, e é aí que nós temos que, temos que apoiar aquela mãe emocionalmente. Uhum. Tem uhum. que haver aqui um trabalho se calhar mais emocional do que propriamente uh, apoio na amamentação. Uh, mas, claro, primeiramente sabermos o historial daquela, daquela mãe, porque às vezes a produção de leite uh, vem de um, de um acompanhamento insuficiente, uh, de, um, de um encaminhamento uh, que não foi feito. Uhum. Existem vários profissionais à volta da maternidade que não são falados, uh, nomeadamente osteopatia. Fisioterapia pélvica, uh, também, portanto, os, pronto, as assessoras de lactação, conselheiros de amamentação, uh, estes profissionais todos andam aqui à volta da amamentação e que são essenciais para o conforto tanto da mãe como do bebê. Ninguém fala de levar um bebê a um osteopata na primeira semana de, de, de vida. Um osteopata, para quê? A verdade é que o osteopata aqui vai avaliar as tensões do bebê. Porque a posição do bebê dentro da barriga durante tanto tempo pode influenciar, e muito, o crescimento, a amamentação, o nível de cólicas, o grau da dor, do desconforto. E aquele bebê, independentemente, até podia amamentar muito, muito, muito bem. Mas, se for um bebê tensionalmente afetado, automaticamente não vai conseguir estar confortável em nenhuma das posições. Ou seja, vai haver menos estímulo, vai comer muito pior vai haver uma tecida de ponderal, portanto, um, uma, um déficit de peso e aqui, portanto, não havendo um tanto ida à mama, não sei o que, diminui logo a produção de leite, porque... A mamã pensa assim, ok, este bebê não está a vir à mama, não está a precisar de comida, então vou diminuir. Porque uhum. senão daqui nada a mãe. Tem aqui umas mamas outra vez crescidas, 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 vamos diminuir. E é aqui que às vezes eu encontro muitas mães, encontro muitas mais aqui na, na, na questão de, ai, o que é que se passa? Ele está muito, uh, está muito irritável, não consegue dormir, está com muitas cólicas, está com muito isto e às vezes... Está com baixo de, pre... de... Baixo de peso. peso. Sim, sim, sim. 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 E, e nós acabamos por... Uh, temos que ver o que é que se passa. E muitas vezes é aqui é que já acompanha. E não, e não só. Há, outro, há outros uh, problemas, nomeadamente os freios linguais, freio labial, que é muito, muito descartado, não é observado em muitos pediatras, centros de saúde, mesmo nos hospitais. E isto compromete muito a amamentação, porque lá está, é a boca, uhum. <laughs> a língua. Portanto, o movimento. A mama é, é estimulada, obviamente, pela sucção, no entanto, é a língua. Que vai fazer a massagem mamária para haver aqui a, a correta extração do leite. Se a língua está presa, não é? Portanto, o freio lingual é isto mesmo: é a língua estar presa, a língua não vai ser funcional, não vai haver aqui uma massagem pois, mamária exatamente. como deve ser, logo não vai extra haver extração de leite, mesmo é, que a é. mãe tenha leite. Independente de tudo, é muito por aí. E, e depois é a questão de, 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 pronto, de ouvirmos, tentarmos ir por esses caminhos e efetivamente. Até podemos não chegar a uma exclusividade de, de leite materno, mas temos aqui uma mista que arranjamos aqui um equilíbrio uh, entre o, o ótimo e o ideal. Uhum. Portanto, para mim, no meu caminho e no meu projeto, um, o que eu quero encontrar para as, para as famílias é o equilíbrio, porque nós podemos falar muito de fundamentalismo, uh, ah, o leite materno que é, ah, o leite não sei que é, mas a verdade é que há muitos pais. Infelizmente, em Portugal, a nossa situação uh, da maternidade, as licenças, etc., levam a deixar a, a licença de maternidade muito cedo. Portanto, ali os 4, 5 meses, o que é que são 4, 5 meses para, um, para uma família que está a começar? Uhum. Um bebê que está a adaptar? Não é nada. Portanto, há muitos pais que depois a exaustão é tão grande... Que efetivamente acabam por. Prejudica tudo o resto. Exatamente, sim, acabam sim. por complicar tudo. Uhum. E não vale a pena estarmos aqui a, a debitar. Ai ah, não, tem que ser assim. Não, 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 você tem que fazer isto. Isto só vai criar estresse. Uhum. Uh, ainda ainda ontem tive uma mãe que efetivamente uh, ela é excelente. Ela só sabe identificar perfeitamente os sinais de sono do bebé, Sabe uh, identificar quando é que deve uh, dar a lei de fórmula, quando é que já não deve dar a lei de fórmula. Uh, mas a verdade é que. Ela está a ficar tão cansada que eu vejo que, ok, então vamos chegar aqui a um equilíbrio. A mama, a, pronto, há ali uma, uma confusão de mamilos, é evidente. E não se conseguiu tirar as tetinas e depois a questão de, por exemplo, nós podemos dar o leite de outras maneiras, não é? Podemos dar o leite por copo, por seringa, por colher. No entanto, às vezes, para bebés que ficam com os avós, que vão para a creche e tudo mais... Acaba por ser muito difícil introduzir estes estas pequenos utensílios que são Sim. totalmente diferentes de introduzir. Uhum. E estamos aqui a criar, se calhar, uma situação de stress, até podemos ter aqui um, trabalhado a parte da introdução. Da, da sonda mama, que é um, é um dos que eu uh, trabalho muito com, os, com as mães que querem fazer lactação, querem voltar outra vez ao leite materno e diminuir o suplemento. Uh, até podemos estar a ter isto, mas se calhar aquele bebê já está, já está há aqui tanta confusão, tanto stress à volta dele, familiar, uh, a mãe e tudo mais, que então já não se vai adaptar a nada. Então aqui vamos encontrar outro caminho. Vamos aumentar a produção para aumentar sim o leite materno, no entanto extração e oferecer. Simplesmente em vez de se oferecer num biberon leite, leite adaptado, oferece-se no biberon de leite materno. Vamos criar aqui equilíbrio, balanço não temos aqui uma aumentação direta, mas temos uma aumentação indireta, por exemplo a e... solução. a ah, solução. temos estamos quase a terminar, mas queria falar sobre as cólicas. Então, Bolas, correndo bem a amamentação ou não, elas vão existir, vão, vão. acontecer. É então, natural. O que é que pode fazer para aliviar as cólicas? Exatamente. Então, as ou dá cólicas... para prevenir? Não dá bem para prevenir, yeah. porque o sistema digestivo do bebê não vem totalmente maturado, claro. uhum. portanto é totalmente natural uh, haver cólica no bebê, sim, sim. Uh, porque lá está, ele vai começando a trabalhar naturalmente Atra depois do bebê nascer uhum. portanto, isto é como o respiratório também é, como, por isso é que há bebés com muitos problemas respiratórios no início e tudo mais, porque estão a maturar, portanto, estão a, são muito imaturos naquela altura Sim. e estão a começar a evoluir. Então, a cólica podemos aliviar através da colocação de quente, ou seja através de almofadinha anticólica quentinha coloca-se na, na, na barriga portanto, temos o nosso bebê não é? temos o nosso bebê na, ou na cama ou assim à noite, depois do banho que o banho é, muito, é ótimo para relaxar o bebê Sim, e o bebê gosta de água quentinha exatamente, para ficar quente, confortável uhum. um ambiente assim mais Tranquilo, que é para também acalmar os estímulos, porque os bebés, quando já, até já são mais crescidos, às vezes dois meses, três meses, começam a ficar muito curiosos. É. Então, acalmar, portanto, haver um, uma tranquilidade. Pôr uma musiquinha, por exemplo, uma coisa muito tranquila. E os bebés adoram uh, música, sons, por exemplo, o, o White Noise, que é aquilo que se fala muito, uh, para acalmar, porque lembra o tempo uh, dentro do útero. Aqueles barulhos que eles ouviam Ou a própria voz da mãe a Ou falar a própria de... voz da mãe porque, é. Ou do pai Porque é. efetivamente ouviram durante a gestação toda claro. Ou seja, o falar com o bebê Mas para a cólica efetivamente Colocar uma almofadinha quente Assim por cima da, da barriguinha dele Para haver ali uh, uma vasodilatação Um relaxamento daquela musculatura À volta do intestino E do próprio intestino, obviamente Depois fazer a massagem que eu costumo ensinar é uma massagem que é sempre na direção do, dos ponteiros do relógio, uhum. em que se faz primeiro uma linha reta, portanto da esquerda para a direita uhum. do bebé, depois faz um da esquerda para a direita e deixa, outra vez da esquerda para a direita e dá a volta e outra vez da esquerda para a direita e dá a volta toda. O que é que acontece depois? Depois há uma mobilização porque os joelhos estão Mas muito não parados. Isso é uma duas vezes? Não, é uma Vai uma gente sim, porque... obviamente. Sim. Mas isto alternando com o quê? Portanto temos, as, temos aqui a massagem, depois temos a mobilização das pernas que é importante porque nós andamos de, de, de portanto Todos os dias andamos. Uhum. Os bebés não, os bebés estão muito tempo parados. Então, não há mobilização. Então, as pernocas para cima e para os lados. Abrir e fechar, esticar. Fazer assim, que este não é muito articulado, obviamente. Claro. Uh, abrir e depois fechar e esticar. E outra vez à frente, a ver mesmo a dobra uhum. dos, dos joelhinhos. E não é em termos... É esta massagem, esta mobilização não é em fases agudas. Tem que ser em fases mais... Mais tranquilas do bebê, okay. não pode ser em agudo. O agudo é aquela questão do, do quente. Ok, então, e é? tudo isto conseguem através, se entrarem em contato com Cláudia, sim. para então ajudar e ter um acompanhamento. Exatamente. Certo? Cláudia, sim. estamos mesmo a terminar, sim. então pedia que desse então, as suas páginas e como contactá-la. Ok, então, a minha página é a Mamitami. Uhum. Uh, no Instagram, também tenho uma página no Facebook, mas sou muito mais ativa no, no Facebook, no Instagram, e através do. eles lá têm um, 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 um talhozinho para carregar, contactam-me logo diretamente pelo, pelo Insta. Muito obrigada, Cláudia foi um prazer e quem sabe uma Igualmente. próxima é sempre um tema que levanta muita conversa. É muito nada. obrigada, muito obrigada. Sucesso. E assim, muito obrigada por nos ter acompanhado e não foi interessante o tema. Portanto, todos os dias temos sempre temas muito interessantes, convidadas excelentes. Portanto, volto no próximo programa, pelas 15 horas. Até lá!